Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida, Terapias. Vamos a mais uma leitura. Eu tava aqui pensando que tipo de leitura que eu ia fazer. Eu falei, nossa, faz tempo que eu não falo sobre chama, né? Eu achei que ia ser para chamas em processo de união. E aí eu escutei recado importante para as chamas gêmeas. Então, vamos ver o que que vai ter aqui pra gente, tá? Lovers Oracle. É, What Lovers Do, Maroon 5, Arcane Power, Oráculo, Anjos e Ancestrais e Linguagem Secreta da Luz. Me chamou a atenção esse ícone, me veio essa palavra, aqui e aqui. Que música é essa aqui? Só quero saber o que pode dar certo. Não tenho tempo a perder. Go back. Você me chama. Eu quero ir pro cinema. É aqui, ó. Deixa o passado. Você cresceu com essa situação. Tempo de curar as feridas. Dê bênçãos para o amor que entra na sua vida. Love comes everyone. Eric Clapton. Você sabe que merece ter todos os desejos verdadeiros do seu coração. Vai sacudir, vai abalar. Aqui tem coisas importantes. Sentado à beira do caminho, Erasmo Carlos, guardiã da magia, desbloqueia a magia interior. A cobra, troque de pele. Aqui é uma nova fase para chamas gêmeas. Wellness. Wellness, eu acho que é bem-estar. Faça o que você ama, um tempo de crescimento na carreira, principalmente com questões artísticas. Trabalhar com os outros de maneira cooperativa. E aqui eu vou fazer um adendo, tá, gente? Tem algumas pessoas muito iludidas com jornada de chama gêmea. A última semana eu fiz atendimentos tão malucos, gente. É um povo assim, bem fora da casinha. Quem tá numa jornada de chama gêmea, a gente vai saber, tá? Eu vou dar um exemplo para vocês que eu tava lembrando hoje. Isso aí eu não sei nem se a minha chama sabe que eu sei. A minha chama estudou numa escola, criança. Isso aí não sabe, nem imagina como que eu sei, mas eu sei, né, Camila? É. Ele estudou numa escola quando ele era pequeno, e que eu vim descobrir já um tempo depois que eu conheci ele, que ele estudou nessa escola. Altos estalqueamentos, Jesus Cristo. Ele acha que só ele é esperto. E que eu via coisas específicas dessa escola na televisão quando eu era criança e me chamava atenção, e eu lembro. Então, veja, não é um negócio assim que, ah, apareceu. É uma situação que vem sendo trabalhada na sua vida desde antes de você nascer, sabe, gente? Forever and ever, stay with my heart. Say a little pray for you. Save a prayer, Duran Duran. Então, vamos ver aqui. Give peace a chance. John Lennon, aqui é a carta da morte, Arcanjo Azrael. Reforçando, deixe o passado. Há mais coisas no futuro que chega. Deixe e deixe na mão de Deus. Aqui, tá, pessoal? É um novo caminho. As de ouros. Um dia de sorte, novos recursos, dinheiro, tempo e suporte. Um novo trabalho ou promoção. Aqui, tá, gente? É chegada a hora de deixar coisas do passado, viagens. Cidade Negra não é roupa nova. Então, você tá deixando, inclusive, cidades. Algumas pessoas vão mudar, deixar cidades que não traziam nada para sua vida, para uma roupa nova, para uma vida nova, tá? Rei de Ouros. Aqui as leituras elas têm saído muito questão de prosperidade financeira, abundância. Aqui, tá, pessoal? Um Rei de Ouros. Love comes everyone de novo.
O amor chega para todo mundo. Aqui eu sinto que abrir as porteiras da chave finalmente, Arcanjo Miguel. Tem algum movimento coletivo para um grande número de chamas gêmeas, tá, gente? E aqui tem a ver também com usar seus recursos sabiamente, questões profissionais, financeiras. Né? É para você se manter firme no que você acredita, você ter confiança. Você pode ter vindo de um processo que teve muitos desafios aqui, o Sete de Paus, tá? Mas você vai ter boas notícias, Pagem de Copas, tem uma nova situação emocional, convites, tá? Insights, intuições. Nove de Ouros. E seis de paus, olha isso, o fundo três de paus. Tô voltando para casa, Lulu Santos. Aqui é a sensação de volta para casa, tá? Nossa. Aqui, gente, seus sonhos plenamente realizados. Você trabalhou duro para ter sucesso. O amor, é uma das coisas bonitas da vida. E um seis de paus. Embora o nove de ouro seja a carta do solteiro, eu vejo aqui muito como amor próprio. Parabéns, você fez um trabalho maravilhoso. É o tempo de ir para o próximo projeto, recompensas, promoções. Thank you, next, Ariana Grande. Nessa música, ela fala que ela agradece todo mundo que passou na vida dela até ela encontrar a pessoa certa. Aqui esse movimento, olha vocês dois aqui, ó. Indo para o mesmo caminho, tá? Aqui tem inclusive uma viagem. Aqui tem mudanças, tá, pessoal? Tem pessoas que vão mudar de casa, de cidade, de trabalho, de estado, escutei, tá? Vai pensando o que que você vai levar na mala. Tá vindo o balcão. Porque vão acontecer coisas além do que você imagina. Como é que é aquela frase? Você é mais forte do que pensa e vai ser mais feliz do que você imagina, tá? Vamos tirar aqui quatro cartas, cartinhas essas que eu não posso olhar, porque eu meio gravo. Então, vou tirar quatro, tá? Estou olhando para cima, tá, gente? E eu tô com o John Lennon aqui. Give peace a chance. E vamos ver aqui o fundo. Olha aqui. Meu amado, minha amada, nós podemos estar fisicamente afastados, mas espiritualmente sempre tivemos unidos. O amor transcende espaço e tempo, nada está perdido. Então, tempo perdido, Legião Urbana. Aqui, tá, pessoal? É uma mensagem de esperança, sobretudo, para quem está verdadeiramente numa jornada de chama gêmea. E que pode estar um tempo aí com as coisas bem complicadas, tá? Liberdade, liberdade. Nada para você. A jornada está clara. Sobre o que você quer. Aqui tem uma liberdade. Olha o arco-íris aqui, ó. A mulher aqui, tá? Aqui vocês estão livres, tá? Não tem aprisionamento mais nenhum. Se no passado teve, não tem mais, tá? Close your eyes and I kiss you. Feche seus olhos e diga a você mesmo que você merece toda a alegria. Into My Life, Colin Ray, você pode deixar a alegria entrar na sua vida, se regozijando em todas as circunstâncias, desde que você encontrou você mesmo. Iris, you too. In the deep. Phil Collins, olhe dentro do seu coração e sinta meu amor. Meu amor por você é mais profundo que o oceano. Essa pessoa, por mais que tenha ficado distante de você por um tempo, essa pessoa sempre teve de olho, tá? Imagine pensamentos indesejados sendo dissolvidos na pura luz. Inclusive no seu ambiente, criando novas oportunidades e possibilidades na sua vida. Aqui, pessoal, transmuta numa luz branca, dourada, na chama violeta, toda a sua história que você teve
Eu tô escutando dessa e de outras encarnações. Com a sua chama gêmea, tá? Com a sua conexão de alma. Isso aqui também vale para alma gêmea, mas eu sinto muito forte chama gêmea, tá? Guardiã da água, Iemanjá, aqui, ó. Conecte-se com suas emoções. Aqui tem muita energia de Iemanjá. Pode ter sido uma das. Me veio a palavra mentoras. Pode ter sido um dos seres, dos guardiões que auxiliaram você nessa jornada. Olha isso aqui, Arcanjo Rafael, gente. Guardião da Terra. Ai, que vontade de chorar. Mantenha-se centrado e com os pés no chão. Aqui tem uma integração de água e terra. A água nutre a terra, Sil da Terra, Milton Nascimento. Aqui é uma integração de Yin e Yang, gente. Só falta sair fogo e ar, já pensou? O Lorde. Lorde, Royals, assuma o controle com autoridade. Aqui é o imperador. Aqui é um novo caminho, uma nova história, tá? Aqui eu sinto o divino masculino muito empoderado. O eremita, recue e recarregue-se. Aqui, no fundo, aqui é o arcanjo Rafael, guardião da cura. Esteja aberto a informações curativas. Mas tudo bem. Aqui também pode ser Hermes, tá? Pode ser Quirón, tá? Aqui tem comunicações curativas através do amor. Ah, esse é um recado importante para chamas gêmeas. As informações que você tem recebido em geral, elas têm trazido cura? Elas têm trazido paz e amor no seu coração, tá? Aqui pode ter tido um grande tempo e período de afastamento aqui, tá? Mas deixa o passado para trás, que isso já acabou. Vou tirar duas desse aqui. Meditação. Tem a meditação das chamas gêmeas, tem a oração das chamas gêmeas aqui no canal. Vou deixar na descrição, tá, pessoal? Que você vai ter muitas. Olha isso aqui. So love, this love don't let me go. Angel of Harlem. Amor de alma. Olha aí o fundo. Animais divinos. Carta 33 e carta 22. Um leão aqui. Muitas pessoas me perguntaram do portal 88 se tinha alguma mensagem. Pessoal, quando tem mensagem, eu vou colocar ou no dia ou 2 dias antes, tá? Não tive chamado no portal 88, tive chamado no portal 777, tá? Mas aqui tem alguma coisa sim relacionada a leão. A gente teve uma conjunção dos femininos. Não bem conjunção, mas uma interação entre os aspectos astrológicos femininos, tá? Vênus, Lua, Lilith. Eu vejo que aqui tem. Ai, nossa, que zonza. Tem uma energia xamânica forte, tem uma integração de animais de poder aqui, tá? Eu tô escutando você, é o seu portal. Aqui, pessoal, tá sendo muito pedido, tá sendo dito. Que a maioria das informações que você tem e recebe é para você meditar sobre elas. E é também para você meditar, para você receber e se conectar às informações importantes para você. E quando eu digo meditar, pessoal, não é sentar e ficar. Tem gente que isso funciona, tá? Meditar é ter um período, no qual você deixa a sua mente fluir. Isso pode ser tomando banho, isso pode ser lavando louça. Tenho altas meditações lavando louça, gente. E eu nem lavo tanta louça assim, porque eu moro sozinha, então não tenho 3 horas lavando louça. E eu lavo louça rápido ainda, mas vocês estão entendendo o que eu quero dizer? Pode ser escutando uma música, pode ser caminhando, tá? É para você se conectar com você, porque nessa meditação você se conecta com a sua contraparte.
tá? Através da luz do coração, da luz do divino, tá? E você tem um animal protetor, guardião, que tá te auxiliando nessa jornada. Para muitos, pode ser um leão, pode ser um tigre, tá? Deus leão, que Deus que é leão, tá? Aqui tem muita energia maia, asteca, inca. Aqui tem um portal tinha muito aquilo do calendário maia, tem o tal do Tzolk'in, né? Eu já estudei, mas não foi algo assim que me chamou muito a atenção, pelo menos por enquanto na minha jornada. Mas 2012 tinha uma coisa do calendário maia. Aqui tem um calendário maia, mas vocês acho que não vão conseguir ver com exatidão. Aqui tem um movimento cósmico energético de portais em geral, que estão facilitando as uniões. Mas o verdadeiro portal é você, o portal do seu coração, tá? Então é para você se conectar com isso e é importantíssimo, tá? Deixar para trás todo o caminho que você fez até aqui, dessa e de outras vidas. Porque aqui teve uma cura pela terra e pela água, tá? E principalmente do masculino. Independente de qual foi o caminho que esse masculino percorreu, aqui, ó, a gente tem os símbolos de Áries aqui. Tem um novo começo, tem um novo projeto Terra, meu Deus do céu. E a gente tá com a mudança dos nodos lunares, né, para Áries Libra. Os nodos lunares, eles falam sobre questões de vidas passadas e de propósito de vida e de alma, principalmente o nodo norte, né? O nodo norte, na verdade, fala sobre propósito. O nodo sul fala de coisas que a gente precisa deixar. E é todo um processo de cura. Tá me vindo energia aqui. Como tem o caduceu aqui de Hermes, para alguns se faz correlação com o Exu. Aqui tem uma abertura de caminhos, tá, pessoal? Então, liguem as anteninhas, que vocês vão ter muito. Vocês escutaram o Ana? Que vocês vão ter. Que música é essa? Ana Paula. Tá me vindo Carla. Carla, se eu não me engano, significa homem. Carlo significa homem. Não sei, tem um significado masculino esse nome, tá? Apesar que homem é outro nome. Mas tem toda uma questão. A música que eu tava me vindo é a do, como chama eles, Engenheiros do Havaí? Refrão de um bolero. Vocês fiquem, sobretudo, pessoal, atentos, às músicas que aparecem para vocês, tá? E estão chamando essa moça aqui. Você pode estar sendo chamado várias vezes e você não estava escutando o chamado. Eu vejo que aqui uma das mensagens, inclusive, tem a ver com chamas gêmeas que não têm ouvido o chamado correto, entre aspas. Tá? Tem muita gente correndo, literalmente da jornada, achando que tá empoderada, empoderado, tá? Que tá confundindo isso. Mas it's time, Imagine Dragons. Chegou a hora do Beautiful Day, gente. Certito? Despacito, um beijinho para todos. Até o próximo vídeo, tchauzinho.